Olá, malta, e sejam muito bem-vindos ao turno 50 já. Vejam lá, 50 turnos desta grande hot seat da TW Tubers PT, no canal dos WF Games, onde estamos a jogar com a República Nova Europa no Stainless Steel Late Era Campaign. E não sei porque, parece-me que tem uma região a menos, de repente. An honor to serve, my E lord. tenho. Ou não tenho? Não, não tenho nada. Pensei que eles tinham tomado para aí. Aqui a Riazan ou qualquer coisa assim, mas não. Ok. Nós no último episódio derrotamos uma força da Ordem Teutónica aqui perto. Ainda foi um full stackzinho, portanto foi bom. Foi uma boa Soldiers, vitória. my king. Mas In agora order. nós continuaremos então a My king. prosseguir para Briansk com o We shall not relent ever. nosso Niaz, enquanto que o An Vasili honor, my king. ficará aqui atrás, provavelmente em Riazan, se calhar será o melhor sítio, Proudly, my king. e para tentar recuperar Moscovo eventualmente. Nós vamos então continuar o Your nosso will percurso shall be obeyed. Get para aqui, marching. Make my lord. Men, para march. Briansk. Vamos juntar esta An catapulta para order. podermos entrar diretamente quando pudermos. Os mongóis também ainda não tomaram Murom, curiosamente. Não sei o que é que eles Your estão à corpse espera. will be thrown to the dogs. Honestamente, acho que devem estar à espera que a gente se renda, porque lá está, eles não conseguem mesmo pegar no material de cerco para tomar a cidade, visto que são enfim, só cavalaria. E aqui no sul, acho que estamos a postos para lutar, penso eu. An honor to serve. You're no warrior. You're A but única cannot face questão the might é of the que Reich, coward. Be gone. You are provavelmente vamos not ter my duas batalhas, prisoner. malta. Provavelmente vão ser duas batalhas. Provavelmente. Porque. Mas eu não chego lá, fogo. Ah, mas espera, é só por causa da catapulta, senão eu consigo chegar lá. Eu acho que consigo atacar só o Hanohack, se lutar à noite e deixar este capitão de fora, porque os capitães não entram à noite. Deixa-me só confirmar se o Izeslav é um Night Fighter. Por acaso não diz. É um risco muito grande, não é? Estar a atacá-lo e depois ficar preso e não conseguir lutar esta batalha. Porque eu acho que os dois ao mesmo tempo eu não consigo derrotar. Mas um de cada vez talvez consiga. Não sei se arrisco ou não. Eu vou talvez só enviar o Izyaslav. E corro o risco de o perder. Mas assim não perco o exército todo. Só para ver se ele é Night Fighter God ou be não. with us, men. Não. March to Vem. battle. Não é Night Fighter. Não é Night Fighter, logo. Nem sequer tento lutar esta batalha. O An Izeslav pode honor, estar my tramado, king. no entanto. The Kaiser wants you to be De qualquer das gone. formas, ter posto aqui o Izeslav fez com que eles não I will consigam not vir para waste Olesha, words o with que the acaba por enemy. ser bom. Sem dúvida. Eles estão bloqueados. Come and face the. Yes, my king. Mas eu penso que mesmo trazendo toda a My king. força, eu não conseguiria Hold vencer this esta nothing. batalha, porque eles são Command demasiado the enemy's bons em termos finest. de qualidade e são muitos mesmo. Não, mas eles vão conseguir tomar Olesha, porque eles de certeza que derrotam o You're Izeslav e no depois têm warrior. pontos de movimento para I vir will para not Olesha. waste Portanto, words with the enemy. The Kaiser wants you dead. nós Come provavelmente and vamos ter que face the abandonar enemy, Olesha. no warrior. You're but a mere Schweinefarmer. Be gone. You are not. You're no warrior. Rezar You're para but que a eles não mere cheguem aqui. Schweinefarmer. Move out. We Aumentar as will not taxas em further Olesha o disturb. máximo possível. Só para ganharmos algum dinheiro extra durante um turno, antes que My eles se lord. rebelem, antes que eles tomem. E March to avançamos battle, para gladly. Pereyaslav, You are the enemy's que finest. está mal defendida. Obviamente que eles podem nos The apanhar no Kaiser processo. wants you dead.
Temos que ter muito cuidado e o Izeslav será muito difícil sobreviver a isto. Bem, mas era a única maneira que eu tinha de saber se ele conseguiria lutar à noite ou não. Se ele conseguisse lutar à noite, eu lutava esta batalha. Se não lutar à noite, eu corro o risco de não só perder a batalha, como mesmo se eu conseguisse por alguma réstia de sorte vencê-la, eu ficaria muito debilitado, certamente, e ele poderia me apanhar com alguma força mais pequena que tiver para aqui. Portanto, vamos tentar abandonar então Alesha e ir pela socava para Pereslav. Qualquer das formas, a conquista de Alesha não foi um desperdício de maneira nenhuma, porque nos permitiu ter um exército a vir pelo sul, que era o que a gente queria, pressioná-los das duas partes, a Ordem Teutónica, de forma a que, obviamente, ela tivesse que dispersar as suas forças, e isso acabou por acontecer, portanto, ainda bem. Deixa-me só trazer este espião mais para norte, porque eu quero ver se eles têm tropas aqui ou não. Não parece. Saia. Este pode-se manter aqui. E pronto, isto está tudo feito por hoje, malta. Não há mais nada a fazer. Não há dinheiro a gastar. Continuamos à espera que os mongóis tomem Murom. Isso parece que ainda está para demorar. O exército de Ryazan vai se manter aqui. E irá tentar eventualmente vir para Moscovo. Só que Moscovo tem lá um full stack, aparentemente. Portanto, as próximas terras para conquistar são, sem dúvida, Bryansk e Pereyaslav. Vamos tentar que este exército sobreviva. Obviamente que se eu vir que eles entram no meu ponto de ataque, ou têm pontos de movimento suficientes para me apanhar, eu simplesmente abandonarei a catapulta e tentarei fazer alguma manobra aqui. De qualquer das formas, porque a catapulta obviamente que me tira pontos de movimento a mim. De qualquer das formas, eles provavelmente vão retomar Olesha. Ele fez exatamente aquilo que eu estava à espera que ele fosse fazer, porque ele teve aqui bastante tempo sem me atacar, e o que fez foi basicamente juntar forças ao lado umas das outras, mesmo mantendo-as no meu range para eu as atacar, sabendo que isso iria me dissuadir de o atacar. E portanto, How por esse interesting. lado, Of course, my love. foi previsível. Mas por outro, pode ser que ele tenha aí uma surpresa qualquer na manga. My people, E que nos acabe Nemo por Bongo lixar, Kimono. portanto, vamos ver o que é que conseguimos fazer aqui. Vamos ver. God save. Eu quero continuar a trazer este padre para aqui As you wish. para Of tentar course, converter my love. Pereslav. Já conseguimos reconverter Olesha bastante bem. Yes, my king. Este On pagão that. continua aqui a meter nojo. Parece-me que daqui a 2 turnos talvez a gente consiga ter algum dinheiro para retreinar alguém ou para recrutar alguma coisa nova. Vamos ver. Obviamente que isto não está fácil, já não está fácil há bastante tempo. Vamos perder a Olesha também no próximo turno, quase certeza. Mas estamos com os olhos agora postos em Bryansk e em Pereyaslav. E vamos ver o que é que conseguimos fazer a partir daí. De qualquer maneira, malta, é tudo então por este pequeno turno. As outras partes 50 de todos os outros youtubers que estão a participar nesta grande Odyssey, irem ao canal deles também, verem o seu conteúdo, irem ao Facebook oficial da TWTOURSPT e, obviamente, acompanharem também as campanhas principais que estão a decorrer aqui no nosso canal dos WF Games. É tudo, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.